Bom, e o filme Cinemas de Rua de Guaxupé vai ser exibido na TV Sul. E para falar sobre do que se trata esse filme, nós estamos aqui com o diretor Eudaldo Monção Júnior. Eudaldo, seja bem-vindo mais uma vez ao Jornal TV Sul. O filme Cinemas de Rua de Guaxupé, né, ele apresenta a história dos cinemas, né, que já existiram e o cinema que existe na cidade atualmente, né, trazendo aí um resgate também da história do Cine São Carlos, né, através de depoimentos de familiares, materiais de arquivo e também contando um pouco da história do Cine 14 Bis, né, que é o cinema que atende a cidade, né, que está nesse processo de saída desse espaço, né, para um espaço próprio, um complexo de 3 salas, né, um feito inédito no Brasil, e a gente traz isso também como temática dentro desse filme, né, que para além de contar a história dos cinemas, é um filme também sobre a história da comunidade, né, como a comunidade se vê presente nesse espaço, né, que vai muito além da exibição cinematográfica, né, mas consiste também como um espaço de sociabilização. E aí a gente vem com essa exibição na TV Sul, né, depois de um grande circuito exibidor em várias cidades brasileiras, né, pretendemos fazer aqui também em espaços cinematográficos e também em exibições itinerantes. Até o final do ano a gente vai propor isso, né? E, enfim, vai ser a segunda vez que a gente vai propor numa TV de Minas Gerais. A primeira vez dentro da Mostra Cinemas do Brasil a gente exibiu na Rede Minas, né, para todo o estado. E agora uma exibição mais local, né, com uma obra finalizada, porque naquele momento era um primeiro corte, né, e agora o público vai ter a oportunidade de ver a obra completa, que a gente também inicia agora a inscrição nos circuitos exibidores de festivais e mostras pelo Brasil. E aguardamos aí esses resultados, né, essas seleções, até o final do ano também. Eudaldo, como que se deu a ideia de produzir este filme? Então, eu já venho de uma pesquisa sobre cinema de rua, esse já é o quarto trabalho sobre cinema de rua, cineclubismo, personagens de cinema. O primeiro filme foi o Cine Rio Branco, né, realizado na minha cidade, em Nazaré, na Bahia, né, que inclusive esse filme Cinema de Rua de Guaxupé traz um gancho com esse primeiro filme, né, o público que assistir vai poder conferir isso, né, e também a experiência na Mostra Cinemas do Brasil, que é um evento cinematográfico que exibe filmes sobre cinema de rua. Então, daí vem essa necessidade, né, de sempre estar produzindo conteúdo sobre essa temática para que ela esteja presente nesse grande circuito exibidor que a gente chega aí a mais de 40 cidades brasileiras. Inclusive, a gente vai ter agora, dia 2 de agosto, né, em Noronha, Pernambuco, a exibição de um recorte da Mostra Cinemas do Brasil que vai contemplar esse filme, né, Cinemas de Rua de Guaxupé. Então, é uma oportunidade de apresentar dentro de uma comunidade, né, que recebe pessoas, turistas de todo o país e até de fora, né, dando uma visibilidade para um produto feito aqui na cidade. Então, é uma oportunidade muito bacana, uma parceria com o Sistema Golfinho de Comunicação, que é a emissora local afiliada à TV Cultura. Então, é uma parceria muito grande, né, que a gente visualiza aí novos caminhos para esses filmes, né? Eudaldo, como que as pessoas podem conhecer mais sobre o filme? Ele está em alguma plataforma de streaming também? Tem canais, né? Inicialmente a gente vai fazer esse circuito nas TVs públicas, né, nos espaços exibidores, e na sequência a gente vai disponibilizar também nas plataformas streaming. O público ele pode conferir mais informações e conhecer um pouco mais sobre o projeto através do Instagram, @ Cinemas de Rua de Guaxupé. Lá também a gente compartilha toda a agenda de exibição e todas as novidades do projeto. Tá ok, Eudaldo, muito obrigado. Então não perca a exibição do filme que acontece na próxima segunda-feira, dia 22 de julho, logo após a edição do Jornal TV Sul das 19 horas. E também você pode assistir em nosso site, que é o tvsul.tv.br, e em nossas redes sociais. Adriano Ferreira para o Jornal TV Sul.